Welcome to Destiny Gist and Vibes. Please subscribe, share, like and comment. Thank you. Welcome to Destiny Gist and Vibes. Please subscribe, share, like and comment. Eu vou cantar por o Tineke, com o Banafiche. Eu vou com o Momelo. Sleep. Mommy, La Hoya. Very fast. Chi. Mommy, I'm getting it. What's up? I'm in a summer. Kin e meu, kin na so. Boy, you're getting this. Go on, you're going to. Jesus quem é meu pino somon, o pino somon, quem é meu pino somon, o pino somon, quem é meu pino somon, o pino somon, quem é meu pino somon, o pino somon. Kina meu bina sou, chi chi. Kina meu, si. Mami foi o drama queen. É o drama queen. Jesus. Okay, good morning guys. Just came out with my Oko woman. Oko. Chi. Mommy, don't be like that. I'm going to hold you later. I love you. Bye. Bye.